Quando a criança fala de criança, que é uma criança de forma de caráter, vamos ver que são os maus que são estabelecidos, que são treinados. É só a questão de forma de caráter, de dar ao preço da real criança de forma de caráter. Você sabe mais, é muito importante o que é que é que é o amigo, o amigo, o amigo, o amigo, o amigo, no
pueda proteger que pueda proteger necesidades de incorporación como que el apoyo de las Thank you.